natural de Limoeiro do Norte. Quatro lutas, três vitórias e uma derrota. Representando a equipe Master Combat. Bola! George Emanuel! Em uniforme azul. Natural de São Benedito. Faltando para os quatro. Estreante. Representando o MGT. Prometeu finalização no segundo round. Palavras dele. Nome da fera. Lucas BDJ. Árbitro central. Jorge Leite. Senhoras e senhores, vamos dar o resultado oficial da nova luta da noite. A 1 minuto e 1 segundo do primeiro round, por nocaute, vence o quarto vermelho, George Emanuel.